Você vai sentir o peso. Vamos atacar. Atacar! E alguém precisa já comer, não é? Vai comendo, Sung. Vai lá. Vai tirando. Não, pra mim os caras não esperavam nem cortar. Cara. Uhum. Assim, vai, Diogo. Eu já vou com a mão mesmo. Ó. Nossa Senhora! Thank you.
Vai, Sung, pode passar. Pode vir, Sung.